O Cascão já foi ameaçado pelo rap que ele canta? Ah, o Cascão é ameaçado pela vida dele, né? Os polícia não é bobo, os polícia tá ligado. Só que é o seguinte, os caras me... Outro dia a rota me enquadrou, o cara ficou me ameaçando. Mas e daí? Pode ameaçar, eu tô aí pra isso aí. É, como foi? Ah, o cara ameaçou, o cara... Quando o cara me entregou meu documento, tava eu, o Samuel. O cara entregou meu documento, ele balançou a cabeça e falou assim: documento RG e habilitação, vai aí, pé de urso. Aí eu virei de costas, ele falou: deixa eu te catar sem sua família que você vai ver. Aí eu virei e falei pra ele, eu falei: chefão, não precisa me apavorar, que eu não tenho medo nem de você e nem da sua arma. Eu falei: você não é Deus, você não tem poder sobre a minha vida, firmeza? Falei: dá licença aí, montei no carro e saí fora.